No Bom Dia Tocantins, a população sai de casa bem informada com as principais notícias da manhã. Trânsito em tempo real, economia, cultura, esportes e muita prestação de serviço. As primeiras notícias do dia com muita qualidade e credibilidade. Tudo sobre a nossa capital e o interior do estado. Bom Dia Tocantins, de segunda a sexta, às 6 da manhã.